Acho que o mal da política de saúde está nas orientações do Primeiro-Ministro, está neste afunilamento do Serviço Nacional de Saúde, como eu tenho reiterado às vezes afirmado, com uma carga ideológica excessiva, porque o Dr. António Costa e o Partido Socialista não percebem que a saúde não tem ideologia.